E Nova Friburgo antecipa o Halloween e ele vem recheado de gostosuras e travessuras. Halloween está chegando. A festa se refere à noite sagrada de 31 de outubro, véspera do feriado religioso do Dia de Todos os Santos. É comum decorar as casas com objetos e temas assustadores como caveiras, teias de aranha, mortos-vivos e demais seres que pertencem ao imaginário popular. O Halloween é tradicionalmente conhecido por suas fantasias, gostosuras e travessuras. Mas não é só isso, a gastronomia também. E por isso que a gente veio aqui conferir qual é o cardápio assustador dessa época do ano. Além do que está aqui, que a gente sempre acrescenta alguma coisa mais nessa miríade de objetos, né? De bonecos, etc. Esse ano nós estamos dando um foco muito especial na parte de comidinhas e bebidinhas. Né? Além de tudo que a gente normalmente já tem, um cardápio bastante farto de coisas estranhas, esse ano nós estamos acrescentando a asinha de morcego, estamos acrescentando uma bebida que na realidade é uma vodka negra, é uma mini micro caipirinha, que é com vodka negra servida numa seringa. Então você vem, recebe um baldinho com gelo, pega uma seringa e toma aquela sua micro mini caipirinha, né? E a par disso tem aquelas outras coisas de sempre, aquela abóbora, jabá com jerimum, o terror na profundeza dos mares. Tem um monte de pratinhos assim e bebidinhas. Esse ano tem muito foco em bebidinhas e comidinhas diferentes, que nós fomos acrescentando esse ano, justamente para dar uma renovada no cardápio tenebroso. Né? A população friburguense já está adepta a comemorar essa época do ano no Halloween gastronômico. Porém, muitas pessoas de fora da cidade já esperam por essa data. Friburguenses, e olha, acredito que tem gente que, de Niterói, do Rio de Janeiro, que algumas vezes durante o ano mandam mensagens perguntando quando é o Halloween gastronômico esse ano e tal. Porque, acredite se quiser, não são só os adultos que gostam. As crianças gostam também. É muito assustador, não é mesmo? Mas assustador vai ser ficar de fora dessa festa. Eu acho que vale a pena ver, porque é terrivelmente interessante. O restaurante fica em Muri, circuito gastronômico da cidade.